Nos anos 90, meu pai trabalhava com peixes. Ele os recebia de alguns pescadores em consignação e repassava a comerciantes de uma aldeia, que, por sua vez, os vendiam e repassavam os ganhos a ele. Um dia, ele encarregou sua irmã, minha tia, da cobrança dos comerciantes. Porém, ela deu tudo para seu irmão mais novo, meu tio, que comprou uma casa. E claro, meu pai teve de arcar com o prejuízo e pagar parte de seu salário para os pescadores que tinham lhe vendido aqueles peixes.